passear. Lili! Lili! Espera, mãe! Rex! Nossa Senhora! Rex! Tudo isso é alegria de sair passear? Ô, Budô! Imagina, dá pra fazer um carrinho por ele puxar nós, né? Fazer uma carroça. Ai, ai. Ó, o Ticão! Ai, ai. Achei que ele ia parar. Aquele lá é o cunhado dirigindo o caminhão. Caminhão de queijo. Lili! Onde você vai, Lili? Lilizão! Olha, Lilizão, putão! Lili! Passear com os filhos? Os filhos pet. Ó, comadre, agora nós vamos entrar ali. Onde que vocês moravam? Mãe, ali. Continuamos depois. Né, Laura?